Bom dia a todos. Hoje, saindo um pouquinho mais tarde aqui, 7h20 mais ou menos, 22/7/2020. Mais um treino do Santo Antônio. Vou colocar mais 60 km, se Deus quiser, aí na conta. Ir de volta em Santo Antônio, mais leve do que chapada, né? E assim, a gente vai treinando para fazer o percurso lá da peregrinação de Aparecida, Caminho da Fé. Lá são 571 km, Sertãozinho, Aparecida. Estou vendo os vídeos aí, né? Bastante vídeos, os colegas que participaram dessa façanha, dessa peregrinação. E assim, muito difícil lá, bastante morros, bastante montanhas. Acho que o lugar é lindo, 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 compensa. E sempre ir lá na casa da mãe, né? Nossa Senhora Aparecida. Sempre é uma honra pra gente que é fiel, católico, né? O caminho da fé também não é nem... não envolve religião, sim uma caminhada de peregrinação que foi tirada da... a exemplo lá de Compostela, né? Santiago Compostela aí na Espanha. Eles adaptaram aqui e tal, usaram bastante. Então, enfim. Mas é uma pedalada aí, muito rápida aí. Aqui agora estamos saindo para o trevo de Santo Antônio. Mais um treino aí, ó. E a pedalada de hoje. Vamos oferecer para o nosso amigo Boy. Aparecido, né? Amigo lá de infância nosso lá. Tá em São João do Caiuá hoje, no Paraná. E essa pedalada aqui vai para você, Boy. Toda a família. Dizer a você que adorei o vídeo aí que você fez aí da horta, do galinheiro. Isso é muito importante, cara. Nessa fase que você tá agora, de recuperação, a confiança e com fé em Deus, tudo vai se resolvendo na vontade dele. Mas parabéns aí pela iniciativa aí, você e toda a família aí. Um abraço, que Deus possa estar continuando te iluminando nessa sua recuperação, principalmente psicológica. Fico muito feliz aí de estar fazendo parte dessa etapa da sua vida aí, cara. E essa pedalada hoje, Boy, é Santo Antônio do Levejar. É uma cidade que fica aqui a 30 km de Cuiabá. Então, bate e volta, um treino, visando aquela promessa que eu falei pra você, que é a peregrinação de Aparecida, né? Caminho da Fé. São 571 km. Pura serra, pura montanha, chão batido. E a gente vai treinando aqui lá para 23 de outubro. Hoje é 22 de julho. Lá para 23 de outubro, se Deus quiser e Ele há de querer, vamos estar fazendo o caminho da fé lá. É duro, muita subida, mas beleza. Então, Boy. Você e toda a família aí, o Anselmo, a Juliana, o Wagner, a Marli, tua esposa. Fique com Deus aí e não desacredite, cara. Acredite em Deus, que Ele tudo pode. Amém? Aqui, pessoal. Mostrando aqui onde ficou o ponto do Levejar, né? Eu vou virando a câmera lentamente para me pegar ali o Morro de Santo Antônio. O Morro de Santo Antônio tem 500 metros mais ou menos aí. E dentro da nossa preparação aí para o caminho da fé, vou ter que subir várias vezes aquele morro ali.
dá 500 metros, 500 metros, mas bem, né, aquém do que eu vou encontrar lá, que dá 1.800 metros de montanha, de serra e tal. Então, mas é o que nós temos aqui para treinar. Tem a Chapada dos Guimarães ali também, que uma vez por semana eu vou estar fazendo lá, que dá uma subida de 800 metros acima do nível do mar. Aqui ali, aqui o Morro de Santo Antônio. E para lá, Cuiabá. O pessoal tem perguntado para mim quando é que eu vou fazer o Caminho da Fé, que é de Sertãozinho, Aparecida, né? 571 km. E eu digo para eles que a preparação começou aqui, né? Então, na verdade, eu já comecei a fazer o Caminho da Fé, porque, queira ou não queira, os treinamentos faz parte, né? A preparação fisicamente, psicologicamente. Então aqui eu tô indo no ritmo, de acordo com a idade aí, de acordo com 5.8 aí, né? Mas tá tudo bem, graças a Deus. Ontem também convidei as minhas duas sobrinhas, Bruna e Gabi. Queria agradecer aí por ter aceitado a participar desse desafio aí do tio Nino aí, né? Nós chamamos o tio maluco, né? Porque o tio maluco tá querendo fazer essa caminhada aí, a família, elas acham que o tio Nino não vai aguentar. Mas vamos lá, vamos treinando, dia sim, dia não, depois a gente intensifica um pouquinho mais os treinamentos. Mas agradecer a Bruna e a Gabi por ter aceitado, né? A Gabi, nossa 12 anos, 13 anos, a nossa repórter, né? A Bruna, nossa repórter e nossa editora, editando aí, criando um canal. E nós vamos fazendo treinamento, não vamos ficar só nessa promessa aí, nessa peregrinação de Aparecida não. Nós vamos fazer muitos vídeos aí, mostrar muito de Mato Grosso aí para Brasil, pro Brasil, né? E nós vamos fazer vários vídeos aí, buscar o Pantanal, buscar a Chapada dos Guimarães, buscar a nascente do rio Cuiabá, que é ali em Nobres. Então nós vamos tudo de bike fazer esse trajeto aí. Teremos muitas novidades e muitas, mostrar o Mato Grosso aí pro Brasil inteiro. Fui!